Caminhando aqui, ó, no meio da floresta, numa trilha. Oi, João, dá um oi aí. Aê, um salve. Olha aqui ao nosso redor. Nossa Senhora, olha que linda, que boniteza. Ali naquela casa, uma exposição sobre os fósseis. E ao longo do caminho, essas belezas. Olha isso. Impressionante, né? As folhas que caem fazem essa camada protetora, né? Torna-se um extrato vegetal, né? Um nutriente para o solo da floresta. Muito impressionante. Nada aqui se desperdiça, tudo se aproveita.